Cacete! Tarde, meu mano, como é que você tá? Você tá bom? Pegue seu café e vem comigo porque eu sou o Caneco. E esse é o nosso canal de React. Mano, basicamente eu pedi pra vocês sugestões de reacts que eu podia fazer da parte feminina do Trap Geek. E chegou alguns comentários falando dessa música aqui em específico, Asas do Rei dos Piratas. Irmão, Anne, dia oficial? Dia? E a Mystery. Cara, a Mystery eu já ouvi em outras músicas, eu acho que eu ouvi umas 3 músicas com ela. Eu ouvi a primeira música que ela lançou, que foi ainda com o Enigma. Eu ouvi uma que era dos vilões da Disney, se eu não me engano foi essa. E a última que ela lançou com o Marquinhos, que o Marquinhos lançou com ela, da Pitou contra o Gon. Eu acho que foi isso, meu portfólio da Dia, da Mystery no caso. A Dia eu já ouvi em alguns sons por aí, eu não vou saber exatamente em quais, porque provavelmente foram mais e eu não vou conseguir lembrar aqui de cabeça. Cara, a Anne tá aparecendo constantemente em alguns sons e, tipo, o primeiro som que eu reagi dela foi o de Ordem, que é, tipo, um dos primeiros vídeos aqui do canal. Então, se quiser dar uma olhada lá depois, passa lá. Então, já que tá tudo devidamente colorido, amarelo pro nosso mano Sandy, verde pro mano Zoro e vermelho pro Luffy, dá like. É sério, meu mano, tamo voltando agora com os reacts, vai ajudar muito se tiver esse apoio de vocês aí embaixo nos likes. Considera se inscrever também se você gostar do vídeo. Fechou? Então é isso, meu mano, vamos pro react aqui em 3, 2, 1, play. Oba, meus filhos, sabia que vocês podem estar me acompanhando em outras redes sociais? Ah, sabia? ok. Não é merchan. Não sabia? Pois agora tá sabendo. Segue lá, @AnneTHN. Segue lá, @Caneconi também. Opa, nunca vi isso daí na legenda. Nossa, nunca vi ninguém. Que legal. Posso não. Barulho. É você que se vire agora com esse corte. Você se fudeu. Música só de mulher, você gosta. Você gosta que mulheres e One Piece na mesma coisa. Uma delícia. Vai ficar essa parte. Ok. Posso roubar teu celular? Mas do nada, sangue do chão. Sim. Depois da interrupção da nossa editora, vamos de novo aqui. Ok. Cara, eu realmente não conheço ninguém da produção. Sobe as cinzas do passado, mas deixa o vento levar. Sonho que eu carrego, eu quero encontrar o lugar onde enfim todo mar se encontrar. Todo esse sofrimento formou valores que eu sigo na vida. Mesmo que seja inimigo, não passará fome, essa é minha sina. Luto contra pés, jamais sugere as mãos pelas suas sagradas pra comida. Serve por carinho. Muito legal essa filosofia dele. Verdade, né, mano? A vontade herdada do Sandy, fritar ovo. Cacete! Ai, ai, arrepiei. Que lindo. Mas doeu mais te perder no fim. Prometo por ela e não por mim. Ser no futuro melhor espadachim. Luto com minhas 3 espadas. De caçador passa então ser pirada. As costas, confiança. Nossa, eu tô gostando dessa bateria bem marcadona. Olha o homem aqui, ó. Literalmente Zoro.
Ai, ui, arrepiei. Melhor no meu bando, você não encostar. Sem tirar o corte, vem na minha espada. É potencial, vídeo essa triplicar. Me arrisco, sirvo para os salvar. Sem fissura, pura, desperta, meu achura. Meu Deus. Cara, eu tô lembrando da música de Ordem, que, né, a Anne foi quem postou. E tem esse rockzão marcado também, a bateria. Nossa, que lindo. Me deu uma nostalgia de, tipo, meio ano atrás, tá ligado? Uma promessa que eu fiz, ela não desistirei. Por ele, por mim, esse chapéu devolverei. Cada sonho, cada ambição, a minha jornada não para. A você, irmãos, pelo meu bando, juro que ser o rei dos piratas. Ui. Juro que eu vou te salvar ao fim. Segunda mão, treinamento alto, vem as pinantes, vai acabar aqui. Terceira mão, a bruxa cê vai cair. Quarta mão, seu contrabando é o fim. E quando eu tô caindo no chão, vem aqui tamar. Nossa, eu não vou pausar agora porque é sacanagem, tá acabando a música. Mas eu volto depois pra essa parte, meu Deus. Annie amassou como Luffy. Ai, velho. Eu e os meus manos. Mano, vamos voltar agora já pra não perder o fio da meada. Isso daqui me lembrou o Basara cantando, né? O som ali do Luffy também. Porque tem esse drop dos tambores da libertação de fundo assim. Pu, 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 pu. Esse é o Gear 5, a história muito louco. E tipo, combina muito porque, né? Afinal, o Luffy morre pra chegar no Gear 5. Eu não tô falando que, sei lá, ela se inspirou no Basara ou que é cópia, muito pelo contrário. É tipo, é parte do anime, tem que ser usado, tá ligado? E olha que drop gostoso esse ouvir, ó. Mano. E esse negócio dela trazendo a vontade do Luffy pra letra também. Pra esse povo, vou trazer paz, hoje você cai. Isso é tão divertido. Ó. Ai, esses gritos pegam na alma, mano, que maravilha. Eu tinha esquecido de deixar o like. Cara, essa aqui é minha conta de react, a minha conta pessoal, realmente. Eu sou inscrito em muito canal, porém eu não lembro disso na hora que eu tô aqui, tá ligado? Então eu sou inscrito numa quantia assim, ó, de canal. Enfim, mano, ai, arrepiou. 342 vezes hoje. Que maravilha, mano, foi excepcional. Não necessariamente por esse negócio de, rap de mulher. Mas realmente, cara, música é música. Tem que ser apreciado de qualquer jeito, sabe? Independente de quem tá cantando, se a mensagem foi passada da maneira certa, fechou. A música é excepcional. Que nem eu disse, os primeiros reacts que eu trouxe aqui no canal já tiveram 2 pessoas marcando ele ali. Que foi principalmente a Anne, por conta desse som de Ordem que eu falei. E teve outra que fez o som da Erin. Eu vou até dar uma olhada aqui no canal. O som da Erin foi feita pela Mendes. Cara, a Mendes eu nunca mais vi nada dela. Tipo, eu sei que alguns cantores um pouco menores acabam, tipo, tendo pausas de meses entre os trabalhos e coisa e tal, mas eu sinceramente acho que não é isso, eu não pesquisei nem nada, mas simplesmente eu não tô recebendo isso, porque a máxima que chega aqui pra mim é tipo Marquinhos, Enigma e coisa e tal, só que tem todo esse submundo, toda essa qualidade simplesmente escondida que a gente não tá conseguindo ver recentemente no YouTube. Mano, pelo amor de Deus, recomendem mais raps dessas deusas aqui. Enfim, meu mano, gostou do react? Aqui, ó. Tá lendo aqui? Deixa o like, meu mano, vai me ajudar muito, você não faz nem ideia. E, cara, o canal tá voltando agora, eu preciso desse
empurrãozinho que o like me dá pra simplesmente alcançar mais pessoas. Então me dá essa força, não vai te custar nada e vai me ajudar muito. Além disso, gostou do react de verdade? Se inscreve aqui no canal, meu mano, 2 vídeos diários aqui pra você, meio-dia e às 7. E cara, vem fazer parte da nossa cafeteria, você não vai se arrepender. Até a próxima.